Gente, tem dica boa também para os estudantes, viu? Começa hoje período de inscrições para as FATECs, que são as faculdades aí tecnológicas de São Paulo. Cursos de graça, olha que maravilha. Vivi Santos ao vivo tem os detalhes para a gente. São quantas vagas disponíveis, Vivi? Boa tarde. Boa tarde, Casagrande. Boa tarde a todos que nos acompanham. Olha, são mais de 900 vagas nas regiões noroeste e oeste do estado de São Paulo. Lembrando, gente, que são diversos cursos. Aqui em Araçatuba, por exemplo, Casagrande, nós temos análise e desenvolvimento de sistemas e biocombustíveis. Quem vai falar melhor sobre esse assunto com a gente é o Juliano Estevam, que é diretor da FATEC aqui de Araçatuba. Juliano, boa tarde. Como será o processo de seleção dos candidatos? Boa tarde, Casagrande. Boa tarde a todos que nos acompanham. Esse ano o processo seletivo vai ser um pouco diferente devido à pandemia, então nós não teremos as provas tradicionais. O processo seletivo ocorrerá mediante a análise do histórico escolar do terceiro ano do ensino médio, nas disciplinas de português e matemática. Quem pode se inscrever e como que é feita essa inscrição? A inscrição pode ser feita diretamente pelo site vestibularfatec.com.br. E quem pode se matricular, na verdade, né? Então, se inscrever, qualquer um pode. Mas para fazer a prova e ela ser válida no momento da matrícula, é o aluno que tenha concluído o ensino médio. Lembrando aí que tem uma taxa, então, para inscrição, mas os cursos são de graça, né? Sim, a taxa de inscrição para o exame vestibular desse ano será R$ 39,00, né? Mas os cursos são totalmente gratuitos. E como esses cursos serão realizados e qual a duração? Bom, os cursos da FATEC, das FATECs de maneira geral, são de 3 anos. São cursos de tecnologia, né? Bom, os cursos são presenciais, mas devido à pandemia, provavelmente o início das aulas ocorrerá de forma remota. E como que funcionam essas aulas remotas? Bom, as aulas remotas, diferentemente dos cursos à distância, né? As aulas remotas são ministradas pelos próprios professores das disciplinas, são aulas ao vivo, né? Existe uma total interatividade entre o professor e os alunos durante as aulas. Ok, muito obrigada pelas informações. Só lembrando, gente, que as inscrições vão até às 3 horas da tarde do dia 22 deste mês pelo site, então, da FATEC, que é o www.vestibularfatec.com.br. Eu volto com você, Casagrande. Vivi, deixa eu perguntar. Já é jornalista, já é quase uma bacharel em Direito, encararia uma terceira facu ou chega? Olha, Casagrande, olha que não me desafia não, que eu faço outra, hein? Já terminei Direito e com certeza penso aí no futuro fazer uma nova faculdade. Nunca é demais estudar, a gente tem que estudar mesmo. Exatamente. Isso abre portas. Com certeza, conhecimento é sempre fundamental. Então aqui uma advogada, jornalista e quem sabe aí trabalhando num curso de tecnologia no futuro também. Obrigado, Vivi, pelas informações aqui no nosso SBT Interior.